Mantiqueira é um lugar onde você tem um estilo de vida diferenciado. Né? Aqui nós temos... É uma cadeia de montanhas, então a pecuária é diferente, né? A agricultura aqui ela acaba sendo diferente. Nós temos um clima mais ameno. E outras coisas, como né? Nós temos pinhão, nós temos algumas comidas que são típicas da nossa região. E também a língua, a linguagem do povo, né? E eu acho que isso faz com que a Serra da Mantiqueira tenha uma característica mais especial ainda. E correndo esses fundão de montanha aí que a gente percebe que o povo até... Uns falam um pouco diferente dos outros, mas eles sempre acabam falando a mesma coisa, assim. Você percebe que é um povo trabalhador, que é um povo que luta com a terra, né, para tirar o seu sustento. E também é um povo muito unido. Você pode reparar, você passa na casa de qualquer pessoa aí, na beira da estrada, ele já te acolhe, já te chama para tomar um café. Mas a coisa que eu acho que é mais bonita mesmo é o amor que eles têm pelo chão deles, pela sua vida, né, pela sua cultura, pelo patrimônio que isso aqui é. Acho que as pessoas entendem, as pessoas que moram aqui na Serra da Mantiqueira entendem que nós temos que ter o respeito com a água, que temos que ter respeito com o meio ambiente. Pelo menos eu sinto isso na grande maioria das pessoas com quem eu converso. Ei, Francis, quando ele está longe assim, ele liga e já fala, faz tal coisa, faz bolinho, ou outro tipo de coisa, né, que ele gosta, é assim. O Francis adora mesmo esse bolinho, ele é fã do bolinho. Antes era bolinho doce, ele adorava bolinho doce. Depois, cismou uns tempos, agora que era bolinho de sal. Eu assisti um show dele essa semana, eu acho que tinha umas 200 pessoas, mais ou menos. Todos aqueles clientes escutando meu filho cantar e tocar. Tudo batia palma. Dos clientes da um dele, do estabelecimento que ele toca e do vizinho. Tudo batia palma, tudo ficar feliz. Eu fiquei muito contente, viu? Mas o meu filho tem raça, porque o papai era boiadeiro, papai trabalhou para ganhar, para tratar da família, que eu vou dizer para vocês uma coisa, foi formidável. E ele pegava um mutirão naquele tempo, de noite ele levava a violinha dele e de noite fazia a roda de viola. Ele fazia frente com a viola. Eu também não fiquei muito atrás, não, moço. Quando o Lio e Léo começou a cantar, foi em 1958, Lio e Léo fez sucesso com Boiadeiro Errante. Eu fazia primeiro em lugar do Léo pro Lio no rádio. O rádio tocando e eu fazia a primeira. E meus irmãos escutando eu cantar. E eu fazia melhor a primeira pro Lio do que o Léo. Então meu filho vem de raça de artista. Nas artas copadas, onde o ano branco se aninha, eu sou o vento que faz a folhagem sorrir. Na estrada batida, onde desce o galheiro gemendo, eu sou o grito do peão e do boi mugir. No estouro do raio, no lumiar de seu forte clarão, na dança das nuvens, sou os pingos de chuva no chão. Nos corvos, nas grotas, no rastro do gado, no pasto, eu sou as cores que pintam de flor o sertão. Se som leva, já caminhei, se saudade também chorei, se fui longe pra me encontrar, tô aqui, já voltei. Se na vida alegria nos basta, aventuras de um sonhador, sou a música dos amantes, esperança, fé e amor. Música.
feijão gordo cozido no fogão aceso lá fora. Eu sou graveto, lenha boa pra príncipe a fogo. Sou nas fune lagoa, sapaiada chamando chuva. Eu sou as curvas de um rio que é bom pra banhar. Nas noites de lua, sou os pingos de orvalho sereno. Nos dias claros, céu azul e o sol a brilhar. Eu sou cantiga, a prosa, o gesto e o jeito de um violeiro que o que faz de sua vida é cantar. Se sou légua já caminhei, se saudade também chorei. Se fui longe pra me encontrar, tô aqui já voltei. Se na vida alegria nos basta, alegria de um sonhador. Sou a música dos amores, esperança, fé e amor. Cantar o que se vive é cantar a sua verdade. E eu encontrei essa verdade aqui nesse chão, no meu chão. Mais interessante do que você cantar é saber o que que você está cantando, por que que você está cantando. E essa música que eu busco fazer é uma música que é muito representativa, sabe? Ela representa muito. E quem que ela representa? Sobre quem, de quem que eu estou falando? Quem são essas pessoas? Bom, pensando nisso, eu saí de Joanópolis e fui até Barbacena, rasguei 505 quilômetros para conhecer mesmo esse povo, para entender o porquê, qual é a essência da minha música, de onde vem todo esse amor, essa paixão por essa serra. E fazendo essa viagem, conhecendo essas pessoas, eu consegui todas as respostas que eu queria. E agora eu entendo por que que eu faço isso, por que que eu tenho isso comigo. Por que desse amor, por que dessa necessidade de falar desse lugar, o meu lugar. Como é que vem parar aqui pro lado aqui? É uma história até engraçada, rapaz. O meu sogro era primo do meu avô. E a minha sogra era prima do meu pai. Sim. E vieram todos da mesma região mineira, lá de Conceição do Rio Verde, perto de São Lourenço. Então vieram o meu pai veio primeiro de Conceição para Caçapava, para tomar conta de um sítio lá e se fixou. Depois o meu sogro veio logo em seguida, morou um período no terreno do meu pai e comprou terras para cá. Eu nasci em dezembro, minha esposa nasceu em janeiro, na mesma casa. Nossa. Só que aí o meu sogro, até na época, mudou para cá, trouxe a menina, novinha, né? E nunca mais vi. Só fui ver 15, 16 anos depois. E acabei, né, me namorando dela e acabamos casando. Aí eu continuei morando em Caçapava. Aí o meu sogro ficou de idade, ficou doente, ela era filha única. Ela teve que se transferir para cá para cuidar do pai. Sei. E eu acabei vindo para cá e estou aqui mais de 30 anos já. Eu sou de Brasópolis, Minas Gerais. Faz 30 anos que eu estou aqui, faz 30 anos. Eu saí, eu tinha um cunhado meu que veio embora aqui para Atibaia e trabalhava com um japonês mexendo com flor, essas coisas, e levou eu para lá. Aí eu trabalhei um ano lá de lá e eu vim para cá. Sei. Aí até mudei aqui para Joanópolis, estado de terra. Aí vim morar aqui no Óleo Pardo aqui e plantei aqui. Agora tá difícil de ir embora, a mulher não quer ir embora mais também, não tem jeito, né? Agarrou aqui. E por acaso eu fui com meu pai na casa do meu padrinho. Chegou lá e ele falou: Oripo, tem um negócio bom pra te falar. Meu pai é muito roceiro, sempre morou na roça, né? Foi pra São Paulo comigo por causa de mim, mas meu pai não gosta de capital, esses trem, né? Cidade grande. Ele falou: nós estamos
comprando um trem na roça pra nós, lá na Mantiqueira. Meu pai, nossa, você não quer ir lá pra você passear, pra você conhecer lá, pra você ver? Aí no outro dia meu pai já acordou cedo, falou, quero ir lá hoje. Chegamos aqui, foi a mesma coisa de ter combinado já, parece que já tava escrito. Oi, oi, isso aqui, ele falou, ah, não. É aqui mesmo. Sua mãe já foi embora, eu quero agora ficar com a natureza, né? Sim. Aí viemos pra cá em 2006 pra 2007, até hoje estamos aí firme, graças a Deus. Graças a Deus. Tô um mineiro goiano, né? Porque meu pai é mineiro, minha mãe é goiana. E agora mais mineiro ainda, né? Que eu represento esse lugar aqui, essa serra da Mantiqueira, esse lugar abençoado. Eu sou nascido aqui mesmo. Aqui nesse chão? No bairro para baixo aí. Bairro de Poio Grande. Então daí com o tempo eu casei, comprei o sítio aqui, fui comprando mais terra e estou aqui até hoje. Criou o sítio tudo aqui. Aqui faz 49 anos. O senhor é nascido aonde, o senhor? Cachoeiro dos Pretos. Cachoeiro dos Pretos. É, Cachoeiro dos Pretos. O senhor nascido lá? Nasci pertinho, né? E daí o senhor saiu de lá com quantos anos? 16. Daí o senhor veio aqui pra cidade? Vim pra cidade, aí aqui na cidade eu aprendi de tudo um pouco. Aqui é um bairro, município de Pindi. Eu vim pra cá, aqui pra Gamarra, eu tinha 3 anos, eu nasci em São Pedro. Nascido aqui em Camaducaia, bairro Jaguari de Cima. Na Fazenda Esperança. Ah, o senhor é nascido aqui, né? É, nascido aqui, no dia 19 de maio de 1958. Nascido no mesmo quarto que meu pai nasceu, eu também nasci. Atrás de um sonho antigo.
arrastando o chão. Tempo pra passar com meus amigos. Só quero ter uma casa pra florir, pra plantar e pra sorrir, e correr atrás de um sonho antigo. Primavera no portão, com padais ciscando o chão. Tempo pra passar com meus amigos. E essa casa aqui foi o senhor que construiu? E eu com a molecada, meu. O senhor com a molecada, senhor? Eu tenho 8 filhos homem. São 8 filhos homem? 8 filhos homem e 5 mulheres. É, puxei tudo no lombo de burro, madeira e... Tudo feito no barro mesmo, só no barro. Eu tenho 4. Zé Melu, tenho 2. O Luiz 3, o Paulinho 4. O João 5. O Bodão 6. 6 filhos homem. Se tiver fora, não irá, né? Hã? Fora a mulher, 6 filhos homem. Ah, o meu pai é 12 irmãos por tudo. Por tudo. 4 homens e 8 mulheres. Da família do meu pai. Certo. Do meu pai. Agora, da família da minha mãe, só tinha de filha eu e o meu irmão que morreu pouco tempo. Morava lá. Agora eu, graças a Deus, eu tenho uma família muito boa, sabe? É, né? E eu adoro meus filhos, eu idolatro meus filhos, sabe? Meu filho é tudo pra mim. Eu tenho 7. Você tem 6 filhos e cria um netinho que é igual a filho. Ah, eu casei com 21 anos, tô com 68. Nossa senhora, faz. É bem tempo. 47 anos. Isso. Quase que vai fazer agora o... Tô quase bateu 70. Como que surgiu a pinga? Como é que é a história? Por que que vocês resolveram fazer a pinga? Então, meu pai tirava leite, daí o leite não estava compensando mais. Ele decidiu na hora, do dia para noite, pegar, vender as vacas e comprar um alambique. Entendi. Foi assim... E aí já começou a produção. Já começou a história. Então, o primeiro passo é cortar a cana, trazer no alambique, daí faz a moagem da cana. Certo. Daí ali faz a moagem e vai para a caixa de fermentação. Então, daí na fermentação, é o que esse fermento faz? Ele come açúcar da garrafa e transforma açúcar em álcool. Certo. Esse processo leva em torno de 24 horas. Depois que ele termina de comer o açúcar, ele decanta no fundo. Eu pego, tiro o líquido fermentado de cima e põe na panela de alambique. Certo. Ali no alambique vai cozinhar no fogo, que vai gerar o vapor lá dentro. O vapor sobe, passa por dentro da serpentina, sai cachaça embaixo. Já filtrada, tudo certo. Aí já sai o líquido praticamente pronto para o consumo. Pronto não. Aí tem que envelhecer em madeira ainda. Ah, ainda envelhece madeira. É. Que na madeira hora. Que vocês estão usando aqui para fazer? É a madeira de amendoim. Amendoim. Que mantém a cachaça original. Sim. Sem gosto, sem cor. Só o gosto da cachaça mesmo. Certo. E carvalho. Então, eu aprendi com a minha mãe. Porque antigamente a gente era mais de cozinha... Ali, a mãe cozinhando e a gente olhando. É o que aconteceu. Daí a gente aprende tudo. É o que aconteceu.
Olha, o bolinho... tem gente que começa pelo trigo. E eu já começo pondo os ovos, bato os ovos. Depois eu coloco leite. Depois eu já coloco o fermento. Daí que eu vou dando ponto com a farinha de trigo. É assim que eu faço. É simples. Eu cuido de várias chácaras. Eu trabalho em... patrão mesmo, verdadeiro, é um só, que de segunda a quinta, que ele registrou. E o resto é patrão, porque a gente considera aqui em São Francisco que tá bom você trabalhar desse jeito. Sei. Trabalhar na roça, né? Eu trabalho na prefeitura, então, dia 2 agora, eu vou fazer 35 anos de serviço. 35 anos de trabalho na prefeitura e vai atender? De conserva da estrada. Eu cuido da estrada, assim, fazer corte de água, limpar. É uma barrechada, bicharão? Barrechada, foi, sim. Eu trabalhava quando, antes de aposentar, eu trabalhava, comprei muito gado, vendi aqui para a Banda Lagoa, Campina, aqui, ó, aqui em Serrano, aqui para a Banda de Carmo de Mina, aqui, e amansava cavalo, burro também, e gostava assim, comprava 6 garrotes, deixava crescer, amansava, comprava o carro de boi, as cangas, amansava, vendia aquela boiada, comprava outra. Amansei muito burro, muito cavalo, comprei muito gado, comprava gado e vendia. Eu tenho uma história da minha vida a contar a vocês. Nessas alturas, eu me acho com 80 anos de idade. Fui peão com meu pai, antigo velho. Compramos muito boi em Minas Gerais. Trouxemos muito bois de Minas para o estado de São Paulo. Matemos muito boi. Papai, um homem muito sacudido, não tinha medo de nada. Atravessava a Serra da Mantiqueira, meia-noite, 1 hora da madrugada, trazendo boi. E ganhamos dinheiro, compramos muita terra. Papai era um homem muito acreditado, né? Comprava a prazo, pagava. E chegamos a ter bastante coisa na vida. E ter os altos e baixos da vida da gente. Então, a balança virou contra nós. Ele ficou muito doente. E começamos a vender muita coisa para pagar as contas. E a gente, papai, durou 10 anos sofrendo. E abaixamos bem na vida. Mas do restinho que ficou ainda serviu para alguma coisa, sabe? Muito filho. E eu me encontro aqui num canto. Tenho aqui um tanto de terra aqui pequeno, mas tenho. E os irmãos todos também tinham, mas venderam. E nessas alturas que abaixei na vida, eu comecei a trabalhar de peão, fazendo para os fazendeiros, tocando vaca, tirando leite, fazendo cerca de arame de empreita, roçando invernada de empreita. Mas fui trabalhando com muita coragem. Precisava de ganhar o dinheiro, né? Fruto da nascente lá do morro, já foi tema de poesia e de canção. Aquele rio que passava na cancela da boiada que já foi nosso sustento. Hoje já não cresce quase nada, vai correndo devagar conforme o vento. Já foi a salvação da minha lavoura, meu preferido rio quando criança. Molhava o chão desse nosso sertão, corria em suas águas a esperança. Aquele rio, meu ribeirão, que tanto alegrou meu coração. Fruto da nascente lá do morro, já foi tema de poesia e de canção. Aquele rio que recebe o corguinho
Lá na mata uma morada infinita, natureza tão divina, oh meu Deus. Hoje só tenho lembranças tão bonitas. Aquele rio que descia lá da serra, suas cachoeiras e seus poços tão profundos. Hoje trago suas lembranças na memória, que suas águas lavem todo o mal do mundo. Aquele rio, meu ribeirão, que tanto alegrou meu coração. Fruto da nascente lá do morro, já foi tema de poesia e de canção. Fruto da nascente lá do morro, já foi tema de poesia e de canção. Cada coisinha dessa conta um pedacinho da história nossa aqui. Sei. Tudo foi usado por alguém da família. Isso aqui foi instrumento de trabalho mesmo. De trabalho da família, da fazenda. Poxa vida, né? Essa cela aqui meu avô mandou fazer para minha avó quando eles casaram, em 1905. Nossa senhora. Então, porque naquela época andava só a cavalo. Sim. Então para a mulher poder acompanhar o marido tinha que ser a cavalo. Certo. E para andar em cima de um cavalo tinha que ter a sela feminina. Olha. Que é o cilhão. Essa cela, o pessoal chamava cião, mas é cilhão. Aí andava de lado, com a perna do lado, assim. Ah, aí sim. Jogava o vestido em cima da perna e cobria até o pé. Entendi. Então é a cela própria para a mulher. Se a mulher não tivesse essa cela, a mulher andava a pé. Poxa vida. Andava a pé e o marido ia na frente, numa boa cavalo, e a mulher a pé atrás. Às vezes com uma criança no colo, mas ia a pé. É, naquele tempo o negócio era complicado. E aquela outra cela ali, o que é? Aquela outra é uma cela que era do meu avô, que é chamada de basto, por causa daquela cabeça que ele tem, aquela cabeça chata. Sei. Que parece um lombilho, aquele cela de domar. Certo. Era chamado de basto aquilo ali. Sei. Tinha o chifre de viado, que é aquela mão que tem um chifrinho assim. Sei. E aquele ali é o basto. É o basto. É. Tá certo. O senhor tem uma capa gaúcha lá também? Tem uma capa gaúcha que era do meu pai. Era do teu pai. É, aquele tempo todo mundo andava a cavalo. Sei. E às vezes se saía a fazer uma viagem. A capa, além de proteger da chuva, proteger do frio. Servia de cobertor também. Você tinha que dormir embaixo de uma árvore, às vezes. A gente chegava e viajava. E acontecia muito, né? Porque vocês tocavam os porcos. Acontecia. A pessoa, às vezes, ia longe, não conseguia voltar para casa no dia. Tá, tinha que dormir. Às vezes, não tinha nenhum rancho. Às vezes, dormia embaixo de uma árvore. Aí. Jogava o pelego, né? Aquele a pele do carneiro. Sim. Que usava para ficar mais confortável para você andar a cavalo, jogava no chão. A cela servia de travesseiro e a capa servia de cobertor. Tem até a música do Tonico que fala tem. Isso. Tem. Né? Aquele dali é tudo balança. Balança, duas balanças ali. De pesar porco também. É, para pesar qualquer coisa. Sei. Algodão, aonde tinha algodão, café, mas aqui como a gente lidava com porcada, ele era para pesar mais, usar mais para pesar porco. Então tem umas coisinhas aí, tem baú que é da minha avó ali, que veio o enxoval da minha avó, algema de escravo lá, olha. Que a gente chegou aqui em 1840, sim, bem antes da abolição da escravatura. Sei. Foi em 1888, uhum, né, a abolição? Sim. Então aí, 40 anos. Meu tataravô era abolicionista. Olha. Ele passava com tropa aqui para ir para o litoral, foi quando ele conheceu o lugar e comprou a terra. 1840, do Capitão Cândido. Você já ouviu falar? Já ouvi falar. Cândido. Então, o Capitão Cândido era capitão do mato de um barão uruguaio, que foi o primeiro ocupante das terras aqui. Poxa, então, veio um barão do Uruguai criar ovelha aqui. Porque esse lugar nosso aqui tinha os pedaços de floresta nativa e tinha pedaços de campo, muito campo de altitude. Sei. Milhares de alqueires de campo, muito. Então, o barão ficou sabendo disso e veio para cá criar ovelha. Fez a casa dele a 8 quilômetros aqui. Um casarão de taipa de pilão de 50 cômodos. Oh. Casarão, eu lembro do resto da casa lá ainda.
Nossa. As terras hoje são da Clabin. Mas sim, na época que o Barão chegou, ele fez uma casa com as paredes dessa largura, assim. Oxe. 50 cômodos tinha a casa. Nossa Senhora. Aí esse Barão contratou o Capitão Cândido para tomar conta dos escravos. Depois o Barão vendeu terra para o Capitão. Capitão Cândido. Aí meu tataravô, em 1840, comprou as terras do Capitão Cândido. Certo. Aí fez a casa dele mais para baixo, que meu tataravô, a casa era para baixo. Aí mais as terras... Aí o Barão ficou com uma parte de terra para cima e meu tataravô ficou para cá, para baixo. E a divisa é a mesma até hoje ainda. Aí, só que a família que ficou divisando lá, com parte da família que ficou divisando com o Barão. Sim. Depois Pompilho e depois a Clabin. Aí vendeu as terras. Certo. Aí a família nossa continua aqui. Mas a gente está aqui desde essa época, 1840. É a vida do senhor. Aqui, então. E meu tataravô, como era abolicionista, ele comprou a terra do capitão e libertou os escravos já em 1840. 48 anos antes da libertação. Antes da libertação. É. Aí ele comprou as terras, libertou os escravos e casou com uma negra que estava no meio desses escravos. Poxa. Minha tataravó era uma negra. Olha. Uma tinha sido escrava. Naquela época, o sujeito que libertava uma escrava, ele podia casar com ela. Sim. Daí ele se casou com a minha tataravó no dia 5 de julho de 1844, nossa, na Igreja Matriz de Camaducaia. Aí eu conto e posso provar isso para você, porque eu tenho a certidão de casamento dos meus tataravós. É, ali está ali o documento manuscrito, porque naquela época, sim, era tudo escrito à mão. Sim, sim. Então está lá, José Pedro da Silva e Dionísia Maria do Rosário, que era minha tataravó negra. Casado no dia 5 de julho de 1844, na Igreja Matriz de Camaducaia. Está lá no documento ali. Que coisa. É, tem vários documentos, porque naquela época não tinha cartório. Sim. Os documentos eram feitos na igreja. Sim. Então eu tenho inventário, cópia de inventário, cópia de escritura, um punhado de coisa ali. Poxa, dessa cara. Época. Então nós praticamente começamos a história desse lugar aqui. Sim, imagina. Então a gente tem raiz profunda aqui. Já fico aflito. Moro do lado de uma lagoa. Pesco nas tardes que fico à toa. Sou tão feliz aqui e não minto. Gosto de couve com ovo frio. Sou como um passarinho que traz em seu bico semente e amor. Sou como um rio que corre, vento que sacode o botão da flor. As ervas me cura, carqueja por de uma pinga pura, torremo, milho, alho e pinhão, farofa socada no pilão. Tem gente que se esqueceu da sina,
Já eu aqui tô feliz da vida. Se é chuva ou seca, que Deus me mande. Firmo os dois pés e sigo pra diante. Sou como um passarinho que traz em seu pico semente e amor. Sou como um rio que corre, vento que sacode o botão da flor. Que traz em seu bico semente e amor. Sou como um rio que corre, vento que sacode o botão da flor. As artes. Nossa senhora, foi deixar eu louca quando ele era pequeno. Nossa, ele fugia. Eu morava aqui nessa casa da subida aqui. Ali foi do João Antônio, aquele da madeira. E ele fugiu. E nesse tempo, essa rua de lá, que a gente chama que é a Rua do Dalilo, que ali tinha o mercado e tal, ali era uma rua de terra, tudo cheio de buraco. Aqueles buracos dos lados, assim, que a água seguia, né? E ele fugiu. Fugiu de casa e eu fiquei doida. Até o cavalqueiro sair procurar. E procura, não achava o Francis. Daí foi pra praça, veio ali embaixo, falei, pronto, já caiu no rio, porque tinha esse rio, né, que vai lá pra frente. Ah, caiu no rio. Aí eu já tava ficando doida. Daí... A Thelma tinha ido para a praça procurar ele, voltou, escutou a voz dele ali na fábrica de rosquinha. Ali ele estava ali, conversando com as meninas lá, que conhecia já, né? E conversa vai. A Thelma falou, o Francis está aqui. E não deu outra. Hoje acabou tudo que é bonito, né? Acabou a tropa, carro de boi, é só o que existia por aqui. O que fazia o carro de boi? Ah, o carro de boi, por exemplo, quebrava o milho, ia lá, enchia o carro de boi e trazia. E quando ia arar a terra para plantar, arava com arado. Ah, seis boi carreiros, a gente arava com arado. Sim. Arava, porque hoje é com trator. Hoje é com trator, né? E a tropa também puxava o milho, a tropa ia na cidade buscar, por exemplo, açúcar, buscar tudo na tropa. Tudo nem na estrada tropa. Não tinha aqui. Sim. Meu bisavô, que fez essa casa que eu moro aqui, ele trabalhava com tropa. Certo. Ele tinha 120 burros de carga. Nossa senhora. Ele tinha uma empresa de transporte. Oi. Então, além de criar porco, eles tinham essa tropa, essa empresa de transporte, porque na época não tinha estrada e nem caminhão. Então, passava com a tropa carregada de café e açúcar e descia para o litoral. Poxa. São Sebastião, Paraty, por aqui. Olha só. O senhor é conhecido como Manuel Tropeiro. Manuel Tropeiro. Por quê? Porque eu trabalho na tradição desde 17 anos. Desde 7 anos o senhor trabalha. Ajudante, depois ia manter a minha tropa e estou até hoje. Sim. O senhor tem hoje quantas mulas, mano? Agora estou com 14. 14 mulas? 14. Mas faz carreto ainda? Tem muito carreto. É? Tem, só que eu estou meio devagar, estou só acudindo o povo para não judiar muito de mim nem da tropa. Entendi. O senhor está com quantos anos? Estou com 71. 71 anos de idade? 71. 71. Hoje, por causa do muito veículo. É difícil pra mim, rapaz. Entendi. Tá difícil, mas eu entro, porque é um dos tropeiros que tem e eu preciso de puxar material, as coisas, e tem de entrar. É, daí aparece serviço, eu trabalho. Puxa agora sempre as turistadas. Compra terreno, não quer rasgar a estrada de caminhão, faz só uma estradica, aí eu tô mantendo os material. Hoje em dia o senhor tá fazendo ainda, isso? Ainda, é. Olha. Eu sempre compro milho lá em São Bento, no Rio de Porto. Vou com a tropa, pego lá no armazém.
Às vezes faço até eu chegar lá, tá lotado de carro, tu tira os carros pra mim chegar a tropa na porta da Dona Zenha pra carregar. O que que você faz pra ajudar o vô na lida? Uai, o que que ele faz, eu ajudo ele. Mas o que que ele faz? Uai, corta capim, eu ajudo ele. É... faz negócio ali, eu ajudo. E eu vou. E ajuda nas tropas? Então tá bom. Dia mais pesado, somado ao peso dos anos, vivo num mundo agitado, cheio de gente vazia, vendo um sonho sepultado na manhã de cada dia. A meu tempo de menino, se pudesse voltaria ao riacho cristalino, e as coisas que eu mais queria, a meu rancho de pau a pique, a minha cama de varas, travesseiro de pena, minha esteira de taquara, o terreiro onde eu jogava a minha bola de meias, toadas que o pai cantava nas noites de lua cheia, minha peteca de palha, minha sopa na gamela, minha santa ignorância, saudades que eu tenho dela. Minha peteca de palha, minha sopa na gamela, peteca de palha, minha sopa na gamela, minha santa ignorância, saudades que eu tenho dela. E eu acho que por ter essa característica marcante, a serra, ela ser um lugar diferente, isso também acentua a cultura, né, do povo, assim, as coisas, os costumes. E eu vejo, por exemplo, a minha família, né, minha família por pai do meu pai é família de tropeiro,
família de agricultor. E por parte da minha mãe já tem até uma parte já mais tecnológica. O meu avô, ele trabalhava na usina antiga aqui de Joanópolis, ele que fornecia, não necessariamente ele que fornecia, mas ele controlava o horário de ligar e de desligar a luz de Joanópolis. Então, quando você começa a voltar sua cabeça ao passado assim, você percebe que hoje em dia você ainda está muito ligado a essas raízes. Por exemplo, comida. Uma comida feita no fogão de gás tem todas as suas vantagens de ser feita mais rápido e tudo mais. Mas se você pegar o mesmo feijão e fizer ele no fogão a lenha, num disco de arado, tem toda aquela magia do você ter que acender o fogão, às vezes a lenha está molhada, demora um pouco mais. Eu acho que tudo isso mostra pra gente que a gente tem que respeitar o tempo. Né? As coisas acontecem, as coisas vêm pra gente, não é só aí uma obra do acaso. A gente tem que aproveitar cada segundo da nossa vida. E às vezes, você esperando o feijão cozinhar no fogão a lenha mais demorado, dá tempo de você pensar em algumas coisas, algumas soluções que numa panela de pressão em 15 minutos você não ia conseguir. Talvez seja por isso que antigamente o pessoal tinha mais um pouco mais de carinho nas coisas que faziam, né? Talvez as pessoas tivessem mais tempo para pensar nas coisas da vida mesmo, assim, das coisas que elas tinham que fazer. Hoje em dia, talvez, tanta praticidade, tanta modernidade nos tire um pouco desse tempo. Porque num dia você consegue fazer mil coisas. Talvez antigamente você tivesse mais tempo para fazer essas mil coisas. Então, cada uma delas ia ter o carinho que merece para ser feito e tudo mais. Não sei. Talvez seja um benefício, assim. Eu sinto que quando eu tenho, que eu posso estar no sítio, que eu posso estar fazendo as coisas mais como antigamente, assim, né? Cozinhar o pinhão numa panela normal, numa panela de barro, em vez de cozinhar numa panela de pressão. Parece que isso me dá mais sentido, assim, parece que a vida fica mais completa. Meu amigo, você também tá perdido. Estão batendo dos dois lados, chamando de inimigo. Minha amiga, escute só as montanhas, estão clareando ao sol, observando nós dois. Eu continuo aqui afinando a viola, cuidando do meu fogão de lenha, banhando os cavalos, cuidando dos bichos e vivendo. Meu filho, eu posso ver sua luta, intriga entre os amigos, eles não se conheciam. Minha filha, eu sou um homem simples, fazendo tudo o que posso pra ter um lar feliz. Eu continuo aqui afinando a viola, cuidando do meu fogão de lenha, banhando os cavalos, cuidando dos bichos que vêm. Eu continuo aqui afinando a viola, cuidando do meu fogão de lenha, banhando os cavalos, cuidando dos bichos que vêm. Quando você voltar, eu vou estar sempre aqui. Quando você voltar,
continuo aqui afinando a viola, cuidando do meu fogão de lenha, banhando os cavalos, cuidando dos bichos vivendo. Eu continuo aqui afinando a viola, cuidando do meu fogão de lenha, banhando os cavalos, cuidando dos bichos vivendo. Quando você voltar, eu vou estar sempre aqui. Quando você voltar, mais velha minha batizou essa última minha. Ah, é? Batizou, porque isso aí vem dos meus pais, dos meus avôs. Eles falam que se o senhor tiver 7 filhos homens, o primeiro tem que batizar o outro também. Diz que vira lobisomem. Não vai saber se, né? Se mas é verdade, caso, se é mentira. Mas mulher não tem como virar lobisomem. Mas vira bruxa, né? Ah, entendi. Lá em Joanópolis, da sua origem, é o lobisomem. É lobisomem. Né? Lá em São Luís do Paraitinga, é o saci, né? Lá em Pinda, aquela região de Guará, é mula sem cabeça, isso. A cuca junta tudo isso aí. Aqui, em São Francisco, o forte aqui é o corpo seco. Antigamente o lobisomem é coisa feia, né? O senhor já viu, senhor? Cheguei a ver. O senhor viu o lobisomem? Eu vi o lobisomem. Foi na casa do meu pai, aconteceu isso. Daí, a lua de lua, chegou, bateu as orelhas, depois deu um urro, os cachorros embebeceu. Eu também não sabia muito bem se era o lobisomem, né? Meu urro, abriu a janela, aí no terreiro, na luca, nem um dia. E ele fazendo roda, os cachorros rodeando para morder. E eu vi no meio do limpinho. E ele fica, se tiver neném novo, aí ele fica rodeando a casa. Rodeando a casa. E se der já, ele até entra e faz dano. É, né? É como da criança. Nossa. É coisa triste do mundo. É, tem uma cachoeira aí que se chama Cachoeira Interninho. Então saindo escurecer e vindo outra cachoeira. E hoje acabou isso. Aí é soltando fogo. Vou falar que era a mãe de ouro, eu não entendo isso. Mas o senhor viu? Vi. Ah, o senhor chegou a ver então? No escurecer. Saía de uma cachoeira e ia sumir na outra. Saía de lá e vinha pra cá. A família da minha mãe trabalhava a maior parte tudo de carpinteiro, de marceneiro, sabe? É, construtores de carro de boi, essas coisas. Que era feito lá no mato a partir de ferramentas manuais, né? E um deles contou que numa dessas empreitadas de serrar de madeira, eles construíram um rancho, diz que um rancho assoalhado alto do chão, assim, para evitar cobra ou algum bicho peçonhento. Então o pessoal derrubava as toras, rodava no estaleiro, serrava e ficava ali no mato mesmo, a semana inteira, o mês inteiro às vezes. E então, como o serviço era pesado, o pessoal fazia uma comida reforçada, né? Feijão tropeiro, arroz de pilão, essas coisas, comida forte. Aí o cara punha lá um caldeirãozão, uma panelona de ferro para cozinhar o feijão de um dia para o outro. Aí ele colocava lá os pertences lá de né, carne de porco, linguiça, essas coisas para cozinhar no feijão. Quando chegava no outro dia de manhã, só estava o feijão. Alguém comeu a mistura do feijão. Falou, mas que será? E era bastante gente que trabalhava com ele, né? Falou, vou pegar esse caboclo, vou pegar, deixa ele. Aí uma noite o pessoal estava cansado, trabalhou bastante, estava todo mundo cansado, e a lua estava bem clara, assim, ele levantou e sentou na porta do rancho, assim, era alto, né? Ah, acho que não demorou muito, escutou um barulho no mato, ele ficou olhando. Saiu praticamente um esqueleto lá, mas com pele, com cabelo, barba, unha, né? Aquele com o olho lá no fundo, que aquele... O trem veio vindo pro lado da panela de feijão, ele ficou olhando, ele ficou morrendo de medo, mas ficou ali firme, né? O corpo seco enfiava a mão assim dentro do feijão, escorria bem o tocinho, a carne e comia. Que quando ele punha na boca, disse que ele ia passar até o pedaço na garganta. Então,
Ele não aguentou, ele desmaiou de medo. Ele caiu e bateu a cabeça no, naquilo aí, mas me feriu. Aí ele contou que tinha vida. Aí ninguém acreditou. Que corpo seco que é pra ser. Você tá com medo, acho que caiu aí e ficou variando, né? Ninguém acreditava. Mas ele jura de pé junto que ele viu o corpo seco tirando. Falou, não é possível. Como é que sumia, né? Eu devia ter uns 12 anos. Tinha duas luzes aqui andando no mato que tinha aqui, que era mato. Andava as duas. Duas luzes de fogo. Mato. É, andava pra lá, andava pra cá, assim pra cima do mato. Voando. É, voando. Voando assim. Isso que eu vi, não sei o que que é. E uma vez também eu vim com meu filho da cidade e nós vimos um aparelho também. Esse acompanhou nós. Da lá do coisa até, foi até onde mesmo? Até no, em cima ali. É, tava não. Ele, o outro pequeno. Mas o senhor viu um aparelho? Não, era, ele era redondo sim, mesmo. E tinha umas luzes de lado. Ele veio. É, nós parava o carro, ele parava. E acompanhou, você? Acompanhou. Aí quando chegou o carro numa árvore que tem, nós enfiamos o carro debaixo da árvore e voltou, foi embora. Esse aparelho, não sei se é assombração, o que você acha que é? O disco voador, deixa pra lá, né? Eu falo assim, eu sou católico, minha mãe criou, eu me batizou eu na religião católica, não tem nada, acredito demais em Deus Nossa Senhora, né? Mas é um negócio assim, o senhor fica pensando, quem é o nós nesse mundo? Um belo dia chegou um fazendeiro em minha casa e falou, minha fazenda tem 80 alqueires, você vai limpar para mim os pastos, fazer cerca. Falei, vou. Precisava de ganhar o dinheiro, né? E peguei a caminhonete do homem, com 18 peão em cima, e comecei a trabalhar. E nós deparamos com a greba de terra, acho que uns 15 hectares mais ou menos, lá num canto da fazenda. Muito sujo, sujo demais. E daí o dono da fazenda falou, tome cuidado, que aqui tem muito bicho no mato perigoso aí. Eu falei, que bicho que tem aí? Ah, tem cobra. Tem cascavel, tem urutu, tem jaracuchu, várias cobras aí. Aí, eu falei, mas não tem nada, Deus está com nós, vamos enfrentar se tem. E quando eu chego no começo desse lugar sujo, eu já vi uma cobra morta, pendurada no arame. Aí eu falei, não é que aqui tem cobra perigosa mesmo? E grande a cobra, cobra de uns 20 anos de idade, grossa. Aí eu peguei e falei para os peão, tirei o meu chapéu, joguei no chão, e joelhei, bati a foice assim, de pé, e joelhei e pedi a reforço a Deus. Fiz as minhas orações. E os peão olhando para mim, acharam estranho aquele trem lá, que eu nunca tinha feito aquilo, não é? Aí eu fiz as minhas orações, pedi reforço para todos nós, e começamos a limpeza. Pois olha, roçamos tudo, fizemos a limpeza, não vimos nada, nada, graças a Deus. Então, foi um sucesso que eu tive na minha vida. É uma história que já tem milhões de dias, onde eu rezo Ave Marias para fugir de assombração. Então a gente reza para poder fugir dos nossos medos, das nossas coisas. Só que o que mais importa, né? Um negócio que eu aprendi até com meu padrinho. Se não tiver o perdão, se você não for capaz de perdoar, você não tem nada. Então, essa canção, ela tem uma mensagem muito bacana, sabe? Tanto é que quando digo eu cantei pra você falou, pô, gostei da música depois quando você falou comigo. E eu gosto muito do seu trabalho, sabe? Eu acho que você tem uma verdade muito bacana. Eu achei, pô, legal. É você que vai gravar, então. Essa música tem muito a ver com você também. O acalanto do peito é diferente
descobri bem lá na frente que o remédio é o perdão. Nessa escola eu sempre fiquei de castigo, onde o ego é sempre o pior inimigo. Nesse jogo sete copas já morreu, e quem truca sem usar a pinda sou eu. Segue assim nas chegadas e batidas, galopando na descida, vida velha sem fronteira. A alegria só existe no presente, e que logo ali na frente, fim da estrada é só poeira. História que é minha e de tanta gente, não adianta, ninguém fica indiferente. O que vale é o bem que aqui se praticou, e do sol é só o tempo que passou. Segue assim nas chegadas e partidas, galopando na descida, vida velha sem fronteira. A alegria só existe no presente, e que logo ali na frente, da estrada é só poeira. Segue assim nas chegadas e partidas, galopando na descida, vida velha sem fronteira. A alegria só existe no presente, o que logo ali na frente, fim da estrada é só poeira. O mais interessante aqui da serra é que você acaba lendo as coisas que acontecem aqui, sabe? Às vezes você acorda, você olha para o céu, dependendo do jeito que estão as nuvens, você já sabe se vai chover ou não. Aqui nós temos uma diferença brusca de temperatura nos meses que vão acontecendo no ano. E quando você chega no inverno, por exemplo, é marcante, você vê assim... Uma chuva do mês no mês de março, lá para o dia 29, 28 de março, assim, você vê que aquela chuva já está dizendo que o tempo tá virando de outono, né? E quando chega o inverno, tem a geada, tem queda de pinhão. Essas coisas todas fazem com que você entenda o lugar que você está, elas definem o lugar onde você mora, o lugar que você vive. É muito bom você olhar para um pico lá na sua frente e falar, ó, aquilo lá é a Pedra de São Domingo. Ali já virou a região ali de Japa Carmo de Minas, região de café. E ter essa consciência, ter a consciência de onde você está, o lugar onde você mora, dos lugares onde você pode ir. Olhar para o seu painel do seu carro e ver que você tem tanto de gasolina e falar, não dá para chegar até São Francisco. Eu acho bem interessante isso daí. É gostoso você olhar para uma pedra, por exemplo, você olha para uma pedra e você fala, ali é
Ali é Pedra do Selado. Então você já sabe que é Monte Verde. Você vê a Pedra do Baú, automaticamente você lembra de Campos do Jordão, São Bento do Sapucaí. Você vê aqui a Pedra de São Domingos, você já fala que nós estamos perto do Córrego do Bom Jesus, bairro dos Costa. Quando você vai viajar, que você olha aqui pro lado, aqui, que você já vê o gigante adormecido, você já fala, estamos chegando em Joanópolis. É interessante você ter essa noção, né, de onde você está. Essa ligação mesmo com o lugar que você mora. Você, e a Serra da Mantiqueira te dá muito isso. Pelo fato dela ser uma terra acidentada, você de longe, você olha um pico, você já sabe mais ou menos por onde você está, por onde você está indo. A serra vai te contando a história de onde você está chegando, onde você está passando. Isso daí enche o coração da gente. Mas aqui é que nós estamos numa hora tarde, mas aqui eu trato de jacu, eu trato de carnarinha, azulão, picharros. Tem dia que eu já cheguei a contar aí 50 carnarinhos comendo essa pedra aí. É que agora também, o que está acontecendo? O senhor está saindo muita semente, estica mais na semente. Mas na época da seca, se o senhor vir aqui, é jogar a criaria e já montou. Um dia eu estava plantando umas bananeiras na época da seca lá embaixo. Aí esqueci de vir jogar a criar, pois enlevado e foi dando turvar e eu não vinha pra cima aqui tratar deles. Daqui a pouco comecei a observar, eles passavam por cima de mim e vinha aqui e ia lá de novo, sabe? Fazia, parece que tava falando pra você, vamos lá tratar de mim que eu tô com fome. Aí que eu ia eles passar de novo, eu lembrei, falei, ah, eles estão pedindo comida, vinha cá, jogou aí, tampou de carnarinho. O bicho... Conversa com a gente. Conversa, qualquer criação conhece a gente, né? Se o senhor maltrata... Ele foge do senhor, se o senhor cuida, ele sabe quem que é a pessoa, o dono dele, né? Viu, daí aquele, você falou que sobra, porque lá dentro do cardeirão sobra um pouco do... É o vinhoto que a gente chama. O vinhoto. E o que que você faz com você? Então, o vinhoto a gente dá pro gado. Dá pro gado? É, o boi gosta, adora. Mas e o boi, como é que fica o boi? Ah, fica alegre. Fica alegre. Dorme o dia inteiro, às vezes. Tá vendo? Coisa boa. Você chega, passa a mão, né? É, tranquilo. Tranquilo. Então tá bom demais. Ele é. O gado tem que aproveitar, porque é um produto que você... Tem anambi que usa pra pôr na própria cana, que usa como adubo, e tem anambi que usa pro gado mesmo. Sim. E faz bem pro gado, você engorda o gado. Faz. Não tem... Não afeta nada. Antigamente eu fui caçador, hoje não. Hoje eu não caço, não pesco, eu sou a favor da natureza. É, porque hoje não pode caçar mesmo, sabe, sim, né? Sim. Hoje não pode. Mas eu hoje sou a favor da natureza. Certo. Eu não gosto de matar, não. Porque da ponte do Belém para cá, aquela ponte de cimento que você passou, até aqui na em cima, aqui na serra aqui, tá tudo na apa da Mantiqueira. Tem bastante. Porco do mato tem bastante. Onça também tem, né? Apareceu onça aqui já, mano? Olha... Aqui na minha propriedade eu vi uma oncinha passar um dia, pegar um frango ali no pé da pedra ali, mas aquela oncinha amarelinha, que é petitinha, como é que faz, jacutirica? Mas tem onça grande. Aquela, o senhor voltando aqui, a hora que o senhor foi embora para Joanope, quando chega na entrada da Colibri, tem um rapaz ali que ele viu, disse que viu passar uma onça pintada ali de sartura ali, ó. E absorvi ali, não tem mato nenhum, ela veio da serra, atravessou e veio aqui pro lado da Santa Cruz, tombando pro lado da Lava, aquele lado ali. Ela tá procurando o que comer, né? Mas o bicho só avança na gente se o senhor encurralar ele, né? É, rapaz, a Serra do Mantiqueira traz muita coisa importante. Ah, então é água é potável, aqui é o Rio Jaguari, né? Esse aqui, sim, que vai lá pro... Esse aqui que forma represa lá. De Bragança ali, Atibaia, né? Vai. É. Joanópolis, cai na Cantareira e cai para São Paulo. Sim, sim. Então a gente joga água pro pessoal da capital. E daí a importância de cuidar desse. De cuidar disso aqui. Tanto é que a gente tem 70% de área de preservação. Aqui dentro da fazenda do senhor? É. A gente tem reflorestamento de araucária, mas que é uma árvore nativa. Certo. Então a gente nem tem reflorestamento de eucalipto nem pinos. Sei. É só árvore nativa daqui. Ah, então 70% da propriedade é coberta com água. Uma floresta nativa. Puxa vida. Primeiro chovia no tempo certo, java no tempo certo, no tempo certo. E hoje tá tudo... Desreguladão, né? Não, já parou tudo.
mudou muito a natureza. A pessoa acha que cortar o mato para plantar um milho não adianta, e os nossos filhos? E os nossos filhos? Porque você sabe, se cortar o mato, as águas acabam, né? Sim. As águas acabam. Que no meu tempo de novinho, e aquele ali, esse rio aqui, aquela pedra lá, parecia pouquinho. Hoje já aparece quase tudo. Diminuiu? É, diminuiu. Então, o que eu pedia pro povo era isso. Para não cortar mato, não matar o bichinho que tá no mato quieto, não pescar, dar a natureza aí, né? Então, a Serra do Mantiqueira é a parte que tem mais mato, mais água e mais de contato com a natureza, que nem precisa manter. Sete amigos de lei, sete tábuas tabuê, nascente de corvo fresco lá no pé do limoê. A junta de mula baia trouxe as pedras pro canteiro. Pra erguer minha casinha sob um céu de brigadeiro. Nessa vida não existe quem não queira ter um teto pra criar sua família, os seus filhos, os seus netos. As turvos de chuva fica lá dentro bem quer. Na estiagem trabalhar, esse é o seu destino certo. Mas faltou você, com seus olhos penetrantes, com seu jeito insinuante, se esqueceu de me querer. No meu peito já cansado vive um coração chagado que já nem quer mais bater. Noites a lua clara vem beijar o meu quintal. Canta o galo ribeirinha lá no pé do matagal. Aqui na roça tem tudo, tem estrela riverina. Vou ganhando meu sustento nas noites de canturi. Mas faltou você, com seus olhos penetrantes, com seu jeito insinuante, se esqueceu de me querer. No meu peito já cansado vive um coração chagado que já nem quer mais bater. O que é para o senhor morar na Serra da Mantiqueira, senhor? Então, isso aqui é uma bênção, morar num lugar disso aqui. Isso aqui não é um lugar qualquer, aqui é um paraíso, a gente vive no paraíso aqui. Aqui, para mim, o sonho da minha vida é aqui, né?
aqui pra mim é tudo pra mim. A Serra da Mantiqueira é muito bom de se viver porque o ar é bom, a água é boa, né? O paraíso meu é aqui. É um presente que Deus me deu, mas muito grande, sabe? Porque eu sei que tudo que isso aconteceu na minha vida foi pra ele me trazer pra cá e me dar essa oportunidade de conviver comigo, com a paz que você pode ter num lugar desse. E eu me encontrei, sabe? Eu acho que uma das coisas mais maravilhosas que aconteceu na minha vida foi eu conseguir encontrar a minha identidade. Quem que eu sou de verdade? Quem que eu... que eu canto? Qual que é a verdade do meu som? Que é isso? Que eu vou passar pra pessoa que tá me ouvindo? De verdade, né? Porque cantar, você pode cantar o que você quiser. Você pode fazer a onda que você quiser. Você pode fazer o personagem que você quiser. Agora, você mesmo, o que tem de original? Eu acho que eu encontrei essa originalidade, essa verdade, minha verdade, aqui, depois que eu vim pra cá. Não tem bênção maior do que viver num lugar desse. Graças a Deus. Você tem água, tem ar puro, natureza, tem tudo aqui. Paz, principalmente paz. É isso. Então é um lugar abençoado. Ao desapego, ouço lá fora o avoar da juritis. E quando mais eu me aproximo da varanda, sinto o cheiro do perfume do jasmins. E pela fresta da janela entra o sol, o seu primeiro manifesto só pra mim. Me apressa agora, dá de comer as galinhas, tirar o leite da vaquinha Magali. Quando no rádio a hora certa uma canção, enquanto encosto a barriga no fogão, não tenho mais o que dever pelo meu dia. Me resta a rede, a sombra fresca e água fria. E quando a tarde vai avermelhando o céu, vou contemplar o pôr do sol e a calmaria. Thank you.
Biba faz mais coisa, né? Ih, faz. Uma vez ele ficou trancado no quarto das meninas, eu morava ali, na casa do João Antônio, ali em cima. Ficou fechado, a Thelma saiu, em vez dela olhar para ver se ele estava dentro do quarto, não, deixou trancada, apagou a luz, ficou trancado dentro do quarto e não achava o Franz. E nessa época a dona Oralina morava ali, vizinha ali. E procura, fui na dona Oralina, e procura para lá, e procura para cá. Daí eu falei, Thelma, você olhou no quarto, o Franz não está lá no quarto? Ah, não, eu apaguei a luz, lá não tem ninguém. Daqui a pouco, eu cismo, entro lá dentro, ele lá, brincando numa boa lá. E eu, nas minhas poesias, eu procuro contar, em verso, né, a história dos personagens que passam pela minha vida. Eu fiz homenagens aqui aos tropeiros, aos boiadeiros, né, aos violeiros. E o meu último trabalho, eu fiz uma poesia homenageando um personagem da infância da minha mãe. Uma noite eu tive um sonho com ele e resolvi contar a história dele. Então minha poesia chama O Funeral do Coronel. E assim, ó. Naquele estradão batido, de sulco e veio profundo, que vem lá do fim do mundo, das entranhas do sertão, encontrei com um cortejo que mais tristonho não vi, de tudo que já assisti, que até causou comoção. De longe escutei um choro, um lamento dolorido, mas parecia um gemido de quem sofre de paixão, um carro de boi cantando sua triste melodia. Naquele instante subia o alto do chapadão. A mesa em forma de mão trazia em sua palma aquele corpo sem alma, inerte ali num caixão. Dos lados o povo chorando, rezando, às vezes cantava, pro campo santo levava um mestre da profissão. Desde criança eu ouvia quando minha mãe contava, ela sempre mencionava o Benedito Coronel, carreiro mestre nas artes e carrear com destreza, não conhecia tristeza, do sol à lua no céu. Homem forte, destemido, cumpridor da obrigação, querido pelo patrão, respeitado no lugar. Amigo de todo mundo, das crianças e animais, e nunca deixou, jamais, de acudir, de ajudar. Aquele cortejo triste por onde vinha passando, tudo ia silenciando, num respeito nas paragens, e a boiada cabisbaixa, sem carreiro a passo ia, e ao seu mestre conduzia, na sua última viagem. Chegando no Campo Santo, seu corpo foi sepultado, e ouviu-se um forte brado, um viva ao coronel! Descanse em paz, grande amigo. Fica seu nome na história. Deus que te cubra de glória e te receba no céu. E numa fogueira de lenha, o seu carro foi sumindo e a fumaça subindo formou uma nuvem no céu e uma chuva repentina, molhando o povo, mostrava que a natureza chorava a morte do coronel. Puta que animal, cara. Eu não tem como agradecer você. Pessoa pra nós gostar tem que ser simples de fato, tem que ter sistema bruto e aquele jeitão do mato, tem que gostar de viola e não gostar de mentira, tem que ter dentro do peito um coração de caipira. Eu vivi 30 anos na cidade e naquela época eu enfrentei, assim, por exemplo, uma certa recusa, né, das coisas caipiras lá na minha vida. Apesar de eu sempre lutar por isso aí, pelo valor disso, eu sentia uma certa restrição. Depois que eu vim para São Francisco e comecei esse trabalho de oficina, mais junto com o povo, eu percebi que, principalmente a juventude, né, está em busca de retornando às raízes, né, valorizando o que é nosso. Né? Você viu que a música sertaneja, com todas as faces que ela tem, desde do raiz até o universitário, o feminino que aconteceu agora, está sendo muito mais aceita nesse tempo agora. Então eu gostaria de dizer que todos que têm esse pezinho na roça, como diz,
que não se envergonhe. Coração de caipira não é só o cara que nasceu lá na roça. Expressão caipira não é porque o cara é do mato, que o cara é sem cultura, não. O sentido do caipira é de ser simples, de ser verdadeiro. A humildade não é chegar e querer ser humilde. A humildade é você ser o que você é, de fato, de verdade. Essa verdade é que te faz humilde, te faz simples. E é verdadeiro, e a verdade sua é essa. Então, eu acho que você pode morar em no centro de São Paulo, você morar em Nova York, você pode ter esse coração de caipira. É o que vai fazer você viver bem na sua vida, independente de sucesso ou de não sucesso, mas de felicidade. Quando você é verdadeiro, você é o que você é, você não tem que preocupar em mostrar nada pra ninguém. Você é feliz. Porque a verdade é simples. Ah, eu queria que se tudo tivesse a minha vida que eu tenho, viver tranquilo, igual vivo aqui, com os amigos que eu tenho, não tem coisa melhor. Tranquilo. Já parei pra ver a chuva, cantei bingo na paróquia, já comi broa de milho, no pilão soquei paçoca, já bebi pingada branca, pra cantar tive proposta, plantei pé de árvore nativa nas furnas da minha roça. Já levei rosa pras moças, na nascente bebi água, passei dia bem forgoso, feito cobra nas paiadas. Andei com as roupas que eu gosto, no meio da granfinada, nunca neguei minha essência, a verdade aqui não faz. Já acendi fogão a lenha, pulei brejo, já caí. Quem quer ter muito que tenha, prefiro pouco pra mim. Tirei leite da vacada, saí cedo sem dormir. E pra quem quiser uma moda, tô aqui, pode pedir. Mas presto atenção na vida, com ela não se brinca, eu sei. Nunca confiei na sorte, o que eu tenho eu não ganhei. Sou homem de muito amigo, por tudo quanto é lugar. Posso até esquecer meu nome, mas não deixo de cantar. Uma família muito musical, meus avós, meu pai gostava muito de cantoria, então desde pequeno tenho envolvimento com música, né? Eu tinha 8 anos, eu lembro que o pai tinha uma viola grande, pendurada em cima, o povo antigo era muito sistemático, né? Não batia nem vento, ninguém pegava. Ah, a gente gosta de todos os sertanejos, né? Todo, sim. Música de viola. É catira, né? A gente eu gosto de umas músicas mais antigas. Mais assim. Antigas. Essas músicas novas, o que o senhor acha? Pô, não tem nada contra também não, mas não fala da verdadeira raiz sertaneja, né? Não fala do mato, não fala nada, mas já são músicas mais românticas pro cara conquistar a mulherada aí, né? É. Mas tem mulher também que gosta da música caipira também, né? É, então. Gosta do mato. Isso é bom demais. É. Eu comecei a dupla Mirim com 8 anos. Com um primo meu.
A partir daí eu já comecei a compor algumas coisinhas. Até mais ou menos 21 anos, 22 anos, eu compus música. Aí depois que eu me transferi para cá, eu fui sofrendo influência de outras pessoas e agora eu passei a compor poesia. Ah, eu trabalho com poesia. Eu faço poesia e algumas dá para musicar, porque a poesia é um pouco mais extensa. Isso. Porque eu passei a contar a história dos personagens, né? Sei. Da região. Em forma de poesia, e a poesia, como era um pouco mais extensa, não dá todas para se musicar, que senão fica uma letra muito muito. Mas algumas que dá para enxugar, a gente faz música. A gente faz música. Faz 30 anos que eu fiz essa letra. Eu conto uma história indigna, vou rezar um terço na casa dele. Eu rezo terço cantado, sabe? Sei. Se terço cantado nesse tempo antigo, eu rezo. Ainda rezo ainda. Sei. Daí ele contou a história. Se fosse saiu todo mundo, eu gostava de ficar para trás, vai ver ele contar a história. Sei. Um homem muito verdadeiro, né? Aí ele contou a história, daí eu morava aqui mesmo, numa casa de barro aqui. Aí eu vim embora e no caminho eu fiz a letra. A história certinha eu completei. Eu gosto muito da música sertaneja por causa disso, né? Porque, sei lá, eu falo da essência da gente, da alma da gente. Então, eu gosto de tocar música que... Fala a verdade, que toca, né? Levantei de manhã cedo num dia de quarta-feira. Parei e fiquei pensando na minha vida financeira. 13 fios pra tatá e 5 na mamadeira. Precisava comprar o leite, eu não tinha vaca leiteira. Eu arriava meus burros, enfrentava nos pirambeiros. Só em serviço pesado, na puxança de madeira. Comendo fora de hora e dormindo nas esteiras. No ranchinho beirachão eu ficava a semana inteira. Chegava o fim de semana... Eu recebia o meu dinheiro, juntava meus animais e fechava numa mangueira. Eu vinha embora pra casa tremendo de canseira e as crianças me esperavam trepado na porteira. Sou um caboclo sofrido na profissão de tropeiro, piquei no casco de burro a nossa região inteira. Você nem imagina o tamanho da mantiqueira. Vai até perto de São Paulo, faz divisa com os mineiros. Vai fazer o encerramento em Rio de Janeiro. E o meu irmão Marco Piacai, aquele é bom de viola, bem. Melhor que eu, bastante. Mantei uma dupla e... E era o quê? Era o casal? Era violão e viola ou era duas violas? Violão e viola. Só que na época eu era do violão. Certo. É aniversário, é casamento, é... que, vou falar, depois você mudou uma forma, nem não lembro direito, mãe. A gente era novo. Vocês participavam de festival? Participei muito. É. Fui campeão 3 vezes em primeiro lugar. Aí vocês foram pro festival? De Baile de Chuva. Quem levou não, já era Garcia. Conhece o Jair Garcia? É, Jair Garcia. Vamos perguntar pra ele, tá aí. Essa. Tá. Ele tinha uma baixada das postas ali, fazendo Cia Brasil no meio da água, e barro e chuva. Chegamos lá, e nunca tinha ido nesse lugar. E fecharam nós, que nem a sala aqui, ó. Num quarto aí, ficou que nem banda presa. Uns 11 dupla lá. É, tudo a dupla era ali, não tinha jeito de mexer. Faltam 3 dupla, depois de nós, daí acabou a dupla aí, né? Lá tinha era tudo voz. Eu tava fortunado. 2 morenos, bem morenos de cabelo. Com 2 violão. Bonito mesmo, 1 espelho. Olha, eu vou contar a verdade. Esse aí deu trabalho pra nós. É. Eles cantaram 3 e nós cantamos 3. Ficou no jurado lá, empatemos. Daí o jurado. Nós não temos o que fazer. Agora é a plateia que vai decidir. A plateia que vai decidir, porque nós não temos o que fazer. Porque a plateia de... Dizer, foi numa escola lá, que tem escola lá, não tinha onde a gente sentar ali, estava um cara de chapéu preto sentado. Eu falei, senhor jurado, você é para a plateia decidir então, vocês, né? Deixou na mão nossa, eu posso falar o meu então? O que os dois de jornal, dois violeiros de jornal feio, o Netão chapéu preto também, né? Os dois chapéu preto de jornal feio aqui, não tinha violeiro nenhum feio, porque no catiro ninguém fala que os dois feios dançar costa com costa. Costa com costa, é mesmo, costa. Mesmo que ele, vai. Ganha o primeiro lugar. Primeiro lugar.
Tranquilo. O senhor é cantador? Eu tô vendo o senhor com violão aí. Não, eu tenho violão, mas não sou cantor. Intimo de cantar, né? Mas vejo outro cantar, adoro, mas... Uhum. Não sei cantar nada. O senhor faz música, não? Não. Não? Faço não. O senhor só toca? Aí uma musguinha você vai ler depois. Tá bom. É só não chorar, viu? Meu nome tá no mundo inteiro, né? O povo põe na internet, põe pra um lugar, pra outro. O povo me conhece por nome. Eu canto umas modas, faço umas modas. Eu tenho 3 modas que eu fiz. Sim. Que se você quiser ver, eu posso cantar. Eu, pra se o senhor quiser cantar, tá. Eu vou ficar muito feliz. No Gamarra, onde eu moro, a coisa vai ficar feia. Aqui tem uma menina bonita igual uma sereia. Também tem um rapazinho que há muito tempo rodeia. Eu tô vendo qualquer hora menino cair na peia. Ai, ai, ai. A menina tem quem manda que trai no pé da correia. Quem manda nele é um pai bravo, só anda de cara feia. Menina facilita e o rapaz não bobeia. Num lugar bem escondido, os dois encontram e proseia. Ai, ai, ai. Essa menina é tão linda, rapaziada de norteia. Tem os cabelos compridos e um andar que balanceia. Parece um céu estrelado na noite de lua cheia. Parece a estrela d'alva que a madrugada clareia. Ai, ai, ai. Na eleição do Cláudio Rolo, os dois tava de pareia. A menina bem vestida, brinco de ouro na orelha. Rapazinho tava contente de camisinha vermelha. O seu pai chegou no carro, menino perdeu a ceia. Ai, ai, ai. Aqui fica meu abraço pra essa linda sereia. Da moda peço desculpa se a rima ficou feia. Eu sou um poeta novo, às vezes eu me embaracei. Não posso falar seu nome, senão eu vou pra cadeia. Ai, ai, ai. Eu acho que essa viagem só me reafirmou uma coisa que o meu coração já me dizia há muito tempo. Que esse aqui é o meu chão, esse aqui é o meu lugar. É aqui que está a minha verdade. Fazer parte dessa cultura tão bonita, de olhar para o céu e saber se vai chover ou não, entender que a lua traz chuva, qual o melhor tempo para plantar feijão da seca, feijão das águas. Meu pai me falou uma frase ontem que foi maravilhosa. Eu não sei o que eu estava fazendo, que de repente ele olhou para mim e falou assim: mas você tá querendo pôr fogo na roçada antes da hora? Eu acho que essas coisas fazem com que a gente se entenda melhor, enquanto ser humano, enquanto sociedade. Tem umas coisas que eu tenho vontade de explicar, mas eu nunca consigo explicar direito. Esse instrumento aqui, ele me faz sentir mais verdadeiro, mais gente. Sei lá, às vezes você pega um lead de pinga, uma viola caipira e para num pasto aí, começa a entender que você é um homem que tem suas responsabilidades, tem pra onde voltar, tem suas necessidades. E parece que tudo isso vem de uma inspiração divina e tudo isso canaliza no braço da viola para você cantar suas verdades, cantar suas emoções, fazer parte dessa instituição tão bonita que é o caipira. Ser caipira. Eu busco isso na minha vida.
Quanto mais caipira, melhor. Quanto mais verdadeiro, melhor. E é o que eu consigo traduzir dessa serra tocando a viola. Vejo um lampejo de prata nessa imensidão. Atrai o meu olhar perdido enquanto sofre o coração. És o norte do meu céu e minha direção. Para onde caminhar quando tudo é escuridão? Viajante incansável, pelo céu se vai. Ilumine esse deserto meu, que cresce mais e mais. Faça de meu olhar clarão, a luz de seu olhar. Aponte-me a direção, faça crescente em seu brilhar. Lua cheia, sol da noite, sem escurecer. A magia em tua face é todo o meu poder. Na minguante, por favor, não quero mais te ver. Espero a lua nova mudar minha sorte, pra esquecer todo esse meu sofrer. Sol da noite sem escurecer. A magia em tua face é todo meu sofrer. Na minguante, por favor, não quero mais te ver. Espero a lua nova mudar minha sorte, pra esquecer todo esse meu sofrer. Amor, sou
mais aqui no meu mundo. No meu terreiro eu tenho de tudo. Se me adoeço, as ervas me cura. Carqueja, bordo e uma pinga pura. Torremo, milho, alho e pinhão. Farofa socada no pilão. Tem gente que se esqueceu da sina. Já eu aqui tô feliz da vida. Se é chuva ou seca, que Deus me mande. Vemos do Ité e sigo pra diante. Sou como um passarinho que traz em seu bico semente e amor. Sacode o botão da flor. Sou como um passarinho que traz em seu bico semente e amor. Sou como um rio que corre